Sargento, é o Boiada Branca. Tá bom. Antigamente o pessoal ia buscar um cachorro bravo. O senhor buscava um cachorro bravo e levava o cambão. O cambão era para manter uma distância. Manter uma distância do cachorro mais acima do cambão. Boiada Branca, boi manso. Geral Luiz. Geral Luiz da Record, não. Geral Luiz do Rocha. Aí, Geral Luiz, ó. Pode comprar o boi Asa Branca. Chega mais, Asa Branca. Chega mais pra cá. Vai pra cá mais. Mais, Asa Branca, vem. Dá um boa tarde pro Geral Luiz aí. Ô, Asa Branca, ô. Asa Branca, Geral Luiz, você vai comprar esse boi branco aqui, ó, Asa Branca. Ele vai enfeitar o rancho aí, já é bonito o rancho aí. Com a presença dele vai ser mais bonito ainda. Daqui a pouco eu vou tirar esse cambão. Isso aqui é só uma demonstração, gente, quando antigamente a pessoa ia comprar um cachorro, muito brabo, ele trazia no cambão. Isso aqui chama cambão, pra quê? Pra você manter a distância. O cachorro era uma vara de 2 metros, mais ou menos. Aí você amarrava no pescoço do cachorro, o dono amarrava. Você trazia, tá certo? Vou tirar esse cambão aqui, ó. É só uma demonstração aí. Pô, do branco. Esse é o boi Asa Branca, estou vendendo esse boi com as duas bezerras lá em Nelore. E uma vaca com. Dá 10 litros de leite. 10 quilos. Estou vendendo as duas bezerras Nelore. Com Asa Branca. E a vaca dando. Dando lá seus 10 quilos de leite. Tendo tudo por 20 mil. R$ 20 mil, você vai fazer uma boa compra. O boi é novo, manso. Bezerra está com uma faixa de 8,5 mais ou menos. Mancha também, vocês estão vendo. Viu? Daqui a pouco vou tirar ela para fora. O Asa Branca, o Asa Branca. Que é o boi Asa Branca, boi manso. Graças a Deus, só que eu fiz a roupa. Hoje eu tô perdendo ali uns 18 adultos. O Asa Branca.
seu Geral Luiz. Você que queira comprar o boi. Vocês vão ver o boi anda branco. Esse aqui você está vendo aí. Vai enfeitar essa fazenda. O rancho já está bonito. Vai enfeitar mais um. Duas bezerras melhores. Rosa branco, rosa branco. Aí, Geral Luiz, ó. Comprar o boizão pra enfeitar a fazenda. Esse boi Nelore, 20 arroba, duas bezerras, dá 8 cada um. Mais uma vaca que dá 10 quilos de leite. Valeu? Valeu, Zit. Passa, Bruno, passa. Geral Luiz, aí é seu, meu. Ó, rosa branca, 20 arroba. Duas bezerras Nelore. E uma vaca que dá 10 quilos de leite. Uma vaca girolando com bezerro. Seu Geral Luiz, tá visto aí, bolha? 18 a 20 arroba, uns falam que dá 20, outros falam que dá 18. Você balança, fala a verdade. Boi manso. Tem as duas bezerras, eu vou te mostrar também. Boa, meu branco. É isso aí, o boi asa branca. Peguei ele com 15 arroba, hoje ele tá com as 20. Graças a Deus tá aí. Boi asa branca, manso, graças a Deus. Boa asa branca. Criação, você dá amor e carinho pra ele. Se for violento, que ele vai ser violento. Se for manso, não quer dizer que ele pode reagir de uma hora pra outra. A gente não sabe que animal é animal. Mas a intenção minha é boa e a dele também, com certeza, é boa. Tá bom inteiro, 2 anos e meio pra 3. Depois já vim de vídeo. É um reprodutor, ele já tem filho dele aí. Aí, Geral Luiz, pode amansar ele aí de cela. Valeu, Geral Luiz, aquele abraço pra vocês. Vou filmar as duas bezerras ali. Esse vídeo aí pra quem quiser comprar esse boi. Só que se tirar aqui do Fernando aqui, ó. Eu vou meter o meu prato aqui. Pô. Deixa o meu prato aqui que tirar o bolo. Pô, Gabriel.
É isso aí, tá visto, Gerard Luiz. É bem, quem quiser comprar o boi. Esse boi, duas bezerras Nelore, tá ali, vou mostrar. Uma vaca girolanda, uma bezerra bezerrão. Tô vendendo tudo por 20 mil que eu preciso tirar aqui de Fernando. No momento eu não arrumei parto. Alô, rei do gado, alô, Nair. Ô, Nair, é seu, meu? Vou gritar leilão. Dole uma, dole duas, dole três. As três por essa vez, tá arrematado aqui pro Nair. Fazer um leilão de gado aqui, né? Os que tá perturbando o boi. Foda, branco. Gente, eu vi um boi essa semana na televisão, um menino de 10 anos. Vou te falar, ela tem mais coragem que eu. Menina com 10 anos, ela monta no boi, tá no meio do pasto, sem corda, sem agora, sem nada. 10 anos de idade, eu vi no SBT. A gente tem que ter coragem, porque não é pra qualquer um não, porque o cara for medroso também não chega perto de um boi desse não. Tem que ter um bocado de coragem, mas graças a Deus, quem mexe com gato sabe. Tem que ter coragem para enfrentar um boi desse, mas tratando ele com amor e carinho. É isso, olha aqui, Gerard Luiz, ó. Pensa branco, vem. Oh. Aê! Gerard Luiz, um abraço para você. Quem quiser comprar o boi, dá 20 arroba. Vendo boi, duas bezerras Nelore. 8 arroba cada um. E uma vaca que dá umas 14 arroba. Girolanda. Com bezerro de 7 meses, pesando umas 4 ou 5 arrobas também. Valeu, vou mostrar aqui agora. Bezerro. É o boi Asa Branca, aqui no rancho do Fernando. Bezerro lá pro rancho de Gerard Luiz. É rancho de verdade, Gerard Luiz. Falou, Gerard Luiz. Vai arrematar o banho dos meninos, repassando. Porra, branco. Porra, branco. Seu boi asa branca. Vou virar a câmera aqui, ó. Aqui pro outro lado. Ô, asa branca, ô. Como é que vira esse terolo aqui?